Oi, povo santo. E aí, gente, tudo bom com vocês? Comigo tá tudo maravilhoso. Vocês estão com saudade, né? Gente, eu também tô com saudade. Eu vou fazer esse vídeo e vou estar postando outro sobre o assunto que eu quero falar para não ficar aquela coisa misturada, né? Eu ia fazer uma live, mas eu tô aqui na casa da minha irmã, aonde é um brechó, né, que eu fiz um vídeo, eu vou mostrar para vocês depois, vocês que querem conhecer, que tem aquela curiosidade, esse povo, né, que diz que a gente é fofoqueiro, mas não aguenta ver os nossos vídeos. Ai, gente, eu vou contar novidade para vocês. Então, eu tô aqui na casa dela, eu vim aqui em Salvador resolver algumas coisas, vim ver meu netinho, gente, que nasceu um aninho, não tinha visto. Aí ontem passei a noite lá na casa do meu filho, a gente tomou café, foi uma coisa muito linda. Eu tô muito feliz porque muitas coisas acontecem na nossa vida, mas é pro nosso bem. Né? A Bíblia diz que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Mas nem tudo que acontece, essa cooperação, são coisas boas. Às vezes pode ser coisas ruins, mas que vêm, né, para o nosso bem. E Deus sabe o que é que faz. Então, assim, estou aqui na casa da minha irmã, só que a casa dela aqui, eu morei na laje. Vou estar fazendo um vídeo para vocês, né, mostrando para vocês tudo direitinho. Ou melhor, acho que eu já tenho aqui, que eu botei no grupo. Vou estar mostrando para vocês aqui o brechó direitinho dela. E quando eu morei aqui em Salvador, quando eu vim do interior da outra vez, eu morava em cima. Vocês vão observar e vou colocar aqui juntinho para vocês verem. Oi, meninas. Gente, tô aqui na casa da minha irmã. Na casa não, né? Na loja, que é a casa dela, que é a outra casa. Aí eu vou mostrar para vocês aqui que eu sempre falei nos vídeos. E aí eu vou estar mostrando para vocês aqui o brechó da minha irmã. É muita coisa, gente, viu? Aqui, porque é uma, como é uma residência, aqui é onde ela faz coisa para os clientes, mas só que eu tô mostrando para vocês aqui, que a gente chegou aqui agora pela manhã. E aqui, olha, gente, é muita coisa que ela tem, ó, tá vendo? Tudo coisa em bom estado. Só que assim, é brechó. Entendeu? Não é roupas novas, mas são tudo em bom estado, boa qualidade. Aqui são tudo roupas jeans, saia jeans. Aqui tem um quarto, tem as arara ali, tá vendo, gente? Olha. Então, eu tava falando até com ela, né? Sugerindo a ela para poder tirar umas fotos. Tem roupa aqui para ir para a igreja, né? Quem gosta de os vestidos para ir para a igreja, macacão, é muita coisa, gente. Depois eu vou estar fazendo mais vídeos pra mostrar pra vocês. Aqui a gente vai dobrar, porque é saia, um monte de coisa. Aqui também, tá vendo? Muita blusa, gente, olha. Porque tem gente que não usa, entendeu? Não gosta, mas muita gente gosta de brechó. E aqui, como a gente. Eu tô aqui em Salvador, que eu vim resolver umas coisas. Tem muito brechó nos bairros chiques, que as meninas trocam, né? Ou coisas levam. E colocam para vender. Aqui também tem blazer. Olha aqui, ó. Olha que blazer lindo. R$ 20 esse blazer aqui, ó. A querida Pix lá tava vendendo as roupas dela de R$ 50. Aqui, ó. Olha só que blazer. Olha que lindo esse verde. R$ 8. Tá vendo? Muita coisa boa mesmo. Ali também é muita roupa. Agora vamos lá para a sala, que eu vou mostrar para. Isso tudo aqui é roupa, ó, gente. Roupa, tudo aqui é roupa. Tudo em bom estado. Aqui, gente, é tudo novo. São meia. Pode falar, Tânia. Não, aqui É o que é minha irmã. é quando. Bom dia, gente. São peças que eu tinha uma loja de lingerie. Eu vou deixar ela E falando um aí. pouquinho, mostrando pra vocês. Que eu tinha uma loja de lingerie, Tá com a mão na câmera. Aí. então sobrou muita mercadoria, meia calça, meia infantil, essas coisinhas assim que eu vendo pela metade do preço da rua. É aqui, ó, gente. Aí, Essas ó. meias é da Trifio, é da Loba, Tá entendeu? vendo? Tenho peças. Às vezes a pessoa. Aqui são as saias. Para vocês verem, tem algumas peças Eu vou também. mostrando, você vai Tem filmando aqui. algumas peças também que minhas amigas me dão, que compra e não se acha. E aí vem com etiqueta e tudo. Olha a saia aqui, tá Porque vendo? é um brechó, o meu tipo do brechó é um brechó do desapega. Tanto desapega da roupa, como é com a renda dividida. Como é com a renda dividida? As pessoas colocam a mercadoria na loja, eu coloco o valor. O valor que eu vender, eu divido com o cliente. Só que eu só passo a parte do cliente quando eu vendo a mercadoria.
E tem muitos clientes que vêm, compram e fica no valor da compra. Eu vou abatendo do valor da mercadoria. E são blusas, muita roupa de adolescente, de menino, tudo roupa de shopping, roupa de marca. Aqui são camisas da Maui, tá vendo? Da Liberta, tudo coisa boa. Então, tem aqui, ó, tem sapatos, tem um roupas de praia também que tá dentro da caixa. Aqui são muitas blusinhas que eu coloco também, todo dia a gente troca. N opções. E graças a Deus é um projeto que está dando muito certo. Eu já estou com 30 pessoas fornecendo. Também eu faço trabalhos escolares, faço decoração de escolas. Então é um pouco brechó e um pouco lojas de escola. Aqui, ó, tudo calças, tá vendo? Calças novas. Ó, calças novas com etiqueta, amigas que enjoam. E coloco aqui na loja para vender. Que compram e depois se arrependem. Tá vendo aqui, ó? Essa daqui também de oncinha é nova. Tem muita coisa boa. Aí tudo infantil também. Tá vendo? Aí eu tô aqui fazendo. Tem aqui shorts. Short jeans tem bastante. Tem uns sapatos lá em cima também. Muita coisinha. Vou passar agora pra Catita. Gente, aí tem muitas coisas legais, gente. Muita coisa, tem sapatos. Então, eu tô fazendo esse vídeo aí pra vocês, viu? Para vocês conhecerem um pouco do brechó aqui da minha irmã. Tem bolsa de couro. Bolsa de Olha, couro gente, bolsa vendendo de. R$ 60. Ó. Tá Essa bolsa vendo? custa Bolsa. cento e pouco. Bolsa boa mesmo. Olha os sapatos, gente. Olha os sapatos também, tá vendo? Olha. Olha o sapato, que chique. Ó, Olha. sapatos ó, Tá novos. vendo quanto é esse? R$ 25. 25, tá vendo? Olha Ó, que esse que lindo. lindo também, Esse de é. Ih, esse é 25. lindo, olha. Ó. Tá vendo, Aqui gente? tudo é porque a pessoa compra, usa, vai num evento Enjoa. e Esse aqui bota mesmo é lindo, olha em que casa. lindo. Ó, esse também, ó. Tá vendo? E a... Olha, gente, aqui é. Olha, pessoal, a vista. Eu morava aqui. Olha lá a praia, tá vendo? Vocês lembram que eu falei já no canal que eu morava em cima da casa da minha irmã na laje? Vou mostrar pra vocês onde foi que eu morei. É, quando eu vim do interior. A segunda vez, né? O processo que eu já falei para vocês da minha casa, que hoje quem mora é meu filho, aquela coisa, né? A mãe faz tudo pelos seus filhos. Então, gente, era aqui, ó. A minha irmã linda aí, ó. Linda. Olha, gente, olha para ali, gente, que lindo, ó, a vista. Tá vendo? Aqui é Salvador, minha cidade, gente. Olha lá, ó. Olha os ônibus passando. Nunca mais eu vi uma condução ônibus, que lá na roça não tem. Ali embaixo passando, olha lá, lá longe, tá vendo, pessoal? A ilha, A ó. ilha. Aí ali tem uma ilha chamada Ilha de Maré. E muitas coisas legais. Aí aqui é a praia. Olha lá como eu falo pra A vocês. gente desce andando. É, e a gente desce andando, vai na praia. Mas dessa vez eu ainda não vim pra ir na praia, não. Mas depois eu venho, vou marcar mais Regis pra gente vir. Aqui é uma escola, gente, chamada Barilândia. Escola chamada Barilândia. E ali, ó. E aqui, gente, é onde eu morei. Tá vendo? Olha aqui, é um espaço que minha irmã faz. Se lembra, gente, aquele espaço que tinha um pessoal fazendo comida, fazendo para dar aos pessoal de rua, que eu postei o vídeo? Foi aqui em cima, tá vendo? A gente mata a cobra e mostra a cobra morta, né? Porque o pau a gente pode pegar qualquer um e não mostrar a cobra. Aí aqui, gente, olha. Aqui eu lavava minhas roupas, né? Aqui onde eu lavava minhas roupas. Só que aqui eu fazia assim, ó. Vou mostrar pra vocês. Aqui era dividido. Eu colocava. Aqui tinha uma mesa grandona que a gente fazia as coisas da escola. Essas coisas aqui minha irmã comprou depois, que como aqui em cima faz evento de aniversário e tudo. Aí aqui tem os sapatos, né? Do brechó. Aqui é coisas tudo masculina. A parte masculina. E aqui, gente, tinha um guarda-roupa grande. Eu dividi aqui com a cortina. Aí era tudo bonitinho aqui, né? Com os móveis. Eu botava meu sofá, minha estante. Aqui dentro, vocês aí que gostam de ver a vida dos outros, que fala que a gente fica falando da vida dos outros. Mas aqui, ó, tudo isso aqui é sapato. Tá vendo? E aqui, pessoal, a pia. Aqui tinha, eu colocava meu fogão, né? Minha geladeira, ali tem um banheiro. E fui muito feliz aqui, né? E fico com saudade também de quando
Eu morei aqui, que a gente trabalhava o tempo todo aqui no projeto das escolas. Depois eu vou estar postando esse vídeo lá no canal. Vou estar O postando. espaço está disponível. Quem quiser vir em Salvador, É. Aí minha irmã falou que o espaço está disponível. Quem quiser vir aqui em Salvador, não tiver onde ficar, pode entrar em contato porque está disponível. Na hora providenciar a cama e tudo. E aqui pertinho, gente, depois eu vou mostrar para vocês. Tem a Igreja Assembleia de Deus, onde eu congreguei. E é isso aí, pessoal. Viu? E eu vou estar arrumando aqui umas coisas. Mostrar para vocês aqui. Aqui é um escadão. Onde dá, que a gente descendo aí, vai lá para a praia. Viu? Que eu tive que dar uma viajada para resolver algumas coisas, como eu falei para vocês. E aqui é um brechó. Ali vocês estão vendo, tá vendo, gente? Que tem alguma coisa empendurada ali. Olha, tá vendo? Um corredor. Então, gente, só que ela mora lá para baixo. Aí a gente vem para cá de manhã, resolvendo uma coisa ali, resolvendo outra. E aí eu resolvi fazer esse vídeo para vocês não ficarem sem vídeo. Eu tô com um aspecto meio assim de cansada, porque saí do clima lá da roça, né? Aí aqui é mais agitado, condução, isso e aquilo, mais movimento de pessoas. E aí a gente fica com um pouco com aquele cansaço. Mas eu tava aqui agoniada para falar com vocês. Então, gente, a vida da gente é assim. Temos que procurar a nossa melhora a cada dia. A gente tem que. Deus, eu sei, ele tá me abençoando muito, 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 muito. Não mereço, não sou merecedora de nada, porque tudo que ele nos dá é pela sua infinita graça e misericórdia. Né? Às vezes a gente olha assim e diz assim: ah, porque eu também sou filha de Deus, eu também mereço. Merece não. Nós não merecemos nada. Nós somos, não somos dignos da graça de Deus nem da bênção. É um favor imerecido. Tudo que ele dá para você e dá para mim é pela tua infinita graça e misericórdia. Né? Eu sei aí que vocês estão com saudade, até as pessoas aí que resenham, né, que falam do meu canal. Gente, e eu tô muito feliz porque eu sempre falei para vocês o quê? Sempre disse que eu não estava congregando, indo para uma congregação, porque aonde eu estava, estava impossibilitada. Porque eu já conversei com vocês várias vezes, né? Apesar de inventarem aí que eu faço vídeos incentivando as pessoas a fecharem as igrejas, né? Que eu sou desviada, eu nunca fui desviada da presença do Senhor. Simplesmente eu passei aqui e vou continuar passando as coisas que não agrada a Deus. Combatendo heresia, vou continuar fazendo, mas para onde eu vou agora? Eu vou ter um lugar para congregar, vou ter um lugar para me reunir com os irmãos. E aí eu quero ver a cara dessas pessoas, porque eu vou fazer questão. Nunca fiz isso, não gosto, entendeu? Mas a partir de agora, não é para mostrar para ninguém, não. Porque eu não preciso mostrar para ninguém o que é que Deus faz na minha vida. E aí eu quero ver agora a cara desse povo aí, principalmente dessas aí que fica aí nos canais, dizendo que eu fico fazendo vídeo, incentivando as pessoas a não irem para a igreja. Eu nunca disse nada disso. Eu sempre falei que nossa vida é bom a gente sempre estar reunidos, reunidos, né? Nós estarmos junto com os nossos irmãos, adorando a Deus. E também sempre disse que quando você tem reserva, e na a botija no seu azeite, quando você tem, o que é que acontece com você? Pode vir um vendaval que for, porque você não depende de quatro paredes para adorar e para se firmar, porque nós temos que ficar firmado na rocha. Porque o Senhor Jesus falou à mulher samaritana, né? O que Deus é espírito, e importa que os verdadeiros adoradores o adorem em espírito e em verdade. Vou continuar assim, trazendo a palavra, vou continuar trazendo aqui, combatendo as falsas doutrinas. Vou continuar aqui com as minhas brincadeiras, dando as minhas risadas, porque é o meu jeito. Eu sou assim, Deus me fez assim, entendeu? Então, não tenho nada a ver com esses canais aí que ficam fazendo videozinho, como tem um aí que bota o meu nome, né? Aí não se meta no canal do seu. Engraçado que essas pessoas estão tá se metendo no canal da gente, se metendo no canal, nos vídeos, pega a nossa foto. Pega o título com o nosso nome e põe nos vídeos dele, entendeu? E faz um vídeo, aí coloca assim: esse canal aqui, você não tem que estar tá se metendo. Que se metendo em canal? Eu nem toco no nome desse povo, porque eu não faço questão de tocar. E para mim, tanto faz como tanto fez. Porque eu tô orando, porque o que vocês vão ver aqui é muita bênção. Porque eu sei que muita gente torce pela minha derrota.
entendeu? Mas o que vem de baixo não me atinge. E esse tipo de gente aí, sabe o que é que eu faço? Jesus, dê 7 vezes mais tudo aquilo que esse povo me desejar. Esse povo e aqueles que me amam, que gostam de mim, que me apoiam. As minhas orações são assim: Jesus, retribua 7 vezes mais tudo que a pessoa me deseja. Então é você que sabe o que é que você vai desejar para mim, certo? E aí, gente, eu tô muito feliz. Então vou encerrar esse vídeo aqui, porque eu vou estar gravando aqui mesmo agora sobre outro caso aí, a minha opinião que eu vou dar. E eu não sou boba nem nada, né? E o pior cego é aquele que não quer enxergar. Então, tchau, fica com Deus, fica na paz, que eu tô arrumando umas coisas aqui para levar. E vamos para frente, que atrás vem gente. Tchau, gente. Beijo. Gostou? Se inscreva no canal, ative o sino para receber todas as notificações e compartilhe.